Oi, gente. Meu nome é Laura, para quem ainda não decorou. E essa é minha apresentação sobre mim. Vou fazer como se fosse alguns fatos sobre mim. Eu sou taurina, o que explica muita coisa, como o fato de eu comer muito e amar comer. Tudo que você vai ver que eu postar em qualquer lugar provavelmente vai ser de comida. E outra coisa é que eu também durmo muito, mas não só pelo fato de eu ser taurina, mas porque eu tenho um problema de sono. Inclusive, eu fiz um exame recentemente para ver o que que eu tinha de errado. E basicamente, eu acordei 55 vezes durante o exame. E eu não me lembro de ter acordado nenhuma. E eu chego a dormir até 16 horas, se você me deixar. É um problema sério. E eu sou taurina com ascendente e em peixes, ou seja, isso já explica muita coisa também, porque provavelmente vocês vão me ver chorando muito fácil, mas assim, não necessariamente vai ser uma coisa ruim, porque eu sou uma pessoa muito sensível, tipo, muito, muito sensível. Eu tenho três irmãos, opa, foram seis. Eu tenho três irmãos, dois mais velhos, Vitor e Vinícius, eles me enchem muito o saco. Until I fill my Completa! pockets. Eu tenho uma irmãzinha mais nova, a Ana Luísa, que é o amor da minha vida. E essa? Ana Luísa. E essa? Laura! Papai. Papai. Tá, a gente dá pro Dari, entendeu? Tá bom, neném. Chega, neném. Eu fiz intercâmbio para Nova Zelândia no ano passado e foi a melhor experiência da minha vida, juro. Otimista, muito. Você nunca vai me ver falando, não, esquece, isso não vai dar certo. Se eu quero uma coisa, eu vou conseguir aquela coisa. Eu vou até o final, até o último não, mas eu consigo. Eu sou muito otimista. Tipo assim, quando todo mundo já desistiu, fala, não, não dá certo, tô eu lá elaborando o meu plano para aquilo dar certo, sabe? E pelo fato de eu ser otimista, muita gente acha que eu sou ingênua, porque eu acho que muitas vezes eu tenho muita esperança no mundo e nas pessoas. Uma esperança que a maioria das pessoas já perdeu, sabe? Eu acredito muito que todo mundo tem um lado bom e que a gente consegue resgatar esse lado bom, não importa as maldades que essa pessoa tenha feito. Então, eu sempre acredito muito no, nas coisas positivas e boas da vida e das pessoas. E também pelo fato de eu ser muito otimista, essa é quase que uma das minhas motivações para seguir o ofício de ser atriz. Porque, como eu falei na minha primeira apresentação, que foram os filmes que meio que me impulsionaram a querer transmitir o sentimento que eu sinto quando eu tô assistindo. Mas é basicamente isso, eu quero ter o poder de mudar as pessoas, mudar o mundo, sabe? Parece, pô, parece uma criança falando isso, mas. Ah, sou eu, né? Eu sou meio criança, mas. E eu sei que tudo que eu acredito, tudo que eu vou atrás, eu consigo realizar. Tudo que a gente faz de coração, a gente consegue. Não desistam dos sonhos de vocês, porque, cara, a gente tem um poder que a gente não faz ideia. Ai, eu tô quase chorando. Eu falei que eu sou muito sensível. Eu tenho um propósito que é de dar propósito à vida das pessoas, sabe? É isso.
Um beijo.